que foi falado para a tua vida, que talvez você pensou, será que vai acontecer? Quando que vai acontecer? Será que um dia vai acontecer? Deixa eu dizer uma coisa para a tua vida, Deus não é filho do homem que se arrependa. Através da tua oração, através da tua vida com Deus, Deus vai alcançar muitas vidas. Através da sua, Ele tem endereço, Ele sabe o número da casa, Ele sabe o número da rua, Ele sabe o bairro, sabe a cidade, Ele vai trabalhar pela tua vida. Se o próprio discípulo que andava com Jesus teve a oportunidade de sair, ele disse que não ia sair, porque quem tinha a resposta era Jesus, quem tinha a solução era Jesus. Quem sabe você procurou solução lá fora, em outros lugares, em outras coisas, sabe por que não conseguiu? Porque a tua promessa é aqui dentro, é aqui dentro. O que eles têm que saber é que quando te vê, vão ter que saber, ali vai um homem de Deus, ali vai uma mulher de Deus, ali vai um jovem de Deus, ali vai uma mulher de Deus, e é cheio do Espírito Santo. Estendeu a mão para a tua vida, fui eu, honro, eu exalto, mas primeiro se humilha, e eu vou te colocar no meio dos grandes.